E aí galera, bem-vindos, meu nome é Rafael Rossano e esse daqui vai ser mais um vídeo de feedback dos seus trabalhos. Caso você não tenha visto nada e queria muito participar, existem dois motivos para isso ter acontecido. O primeiro deles é que talvez você não esteja vendo os stories do meu Instagram, que é onde eu falo todas as notícias, onde falo também muito conteúdo sobre manipulação, edição de imagens, sobre arte, né, de forma geral. E o segundo motivo principal de todos é que você ainda não é o meu aluno. Então foi exatamente isso, esse daí foi um desafio que aconteceu no nosso grupo exclusivo, onde participam somente os alunos. Além disso também, o aluno ou aluna, né, vencedor, vai estar participando aí de fazer um arquivo junto comigo, uma arte aqui junto comigo, e também recebendo PSD para estudo, que é algo simplesmente fantástico, onde o curso acaba se tornando então realmente só um pedaço, né, de toda a experiência que você recebe aqui junto comigo. Se você gosta de todo o meu conteúdo, deixe também o seu like e principalmente o seu comentário, mas vamos nessa então agora observar os meus feedbacks. Bem galera, estamos aqui com todos os arquivos enviados, se eu não me engano foram 9 artes enviadas, e esse vídeo aqui, comparado com o outro, né, e o último e primeiro que eu fiz, na verdade, ele vai ser um pouquinho menor, tá? Eu não vou estar dando feedbacks muito, assim, complicados, porque isso eu pretendo dar exatamente para os alunos, né? Então, depois, se você falou, né, participou aqui do desafio, né, pergunte para mim e eu vou estar, posso entrar em alguma call, né? A gente pode estar conversando e dar um feedback muito maior para você. É, foi um pedido deles também, né, que eu fizesse aqui em forma sequencial, onde o primeiro fosse o que tivesse maior número aqui de feedbacks, né, e o último foi o vencedor realmente. Então eu começo aqui com a arte do Lucas. O Lucas até enviou duas artes, que eu achei bem bacana, e as duas artes também de personagens super diferentes. Só explicando também, né, eu acabei esquecendo disso daí, mas o tema do desafio dessa semana ele foi sobre super-heróis, ou então vilões, né, você podia fazer qualquer tipo de arte relacionado com esse mundo dos super-heróis ou então vilões. E aqui o Lucas, ele escolheu então um personagem super diferente, onde eu pelo menos não conheci, eu acredito que muitos também não vão conhecer, né? Eu esqueci até mesmo qual que é o nome desse, do desenho, ou então anime que ele escolheu esse personagem aqui, mas vamos lá então para os nossos feedbacks. O primeiro deles, Lucas, e praticamente o único assim, completa muita coisa, né? Existe muita informação aqui na sua imagem, onde poderia simplificar um pouquinho melhor, separando um pouquinho melhor os planos, né? E identificando para o telespectador qual que é a história que você quer que ele leia e observe. Então, observe primeiro meu personagem, depois veja esses elementos, depois vai para o meu cenário. Aqui observando a sua imagem eu tenho uma leitura muito completa de tudo, onde o cenário seu, o céu, ele está numa mesma saturação, mesmo contraste do que o seu personagem, a cidade também é a mesma coisa, apesar de ter cores bem bonitas, né? Mas aqui você tem então as cores contrastantes, o que eu adoro, exatamente essas cores aqui, o magenta, né, com o cian junto com o azul ali, eu gosto muito dessa combinação e utilizo muito nas minhas artes, né? Mas o principal é exatamente sobre isso, identificar para o telespectador qual que é o ponto, né, principal da sua imagem, o que você quer que ele observe. Então tiraria a saturação do seu céu, tiraria aqui a saturação e contraste, né, do seu céu e da cidade, levaria toda vez mais, né, o olhar, cada vez mais o olhar exatamente para o telespectador. Eu tenho aqui, ó, um poder super interessante, tem uma história, pô, um movimento aqui muito bacana, saca? Então trabalhando essa parte aí da leitura, né, que você tem uma leitura tranquila e sequencial da sua imagem, cara, vai ficar uma arte completamente fantástica, eu tenho certeza disso. Beleza? Vamos nessa então agora observar a nossa próxima, galera, para não ficar muito extenso isso daqui. Algo muito importante também, eu abri aqui um arquivo no formato de 1080x1920 e depois dei uma chatadinha nele, né? E deixei as imagens exatamente no tamanho que vocês me enviaram. Claro que vocês enviaram por WhatsApp e ele vai diminuir a qualidade também, né? Tem todo esse problema, mas é interessante identificar que tem algumas imagens que ficaram muito pequenas. Então, talvez o formato original, né, que vocês criaram já foi muito pequeno e isso daí não é muito interessante. Mas eu posso estender aqui sem problemas, tá? Não é esse o grande ponto, né, principal mesmo, porque eu nem mesmo falei, né, para vocês criarem as imagens, as artes suas numa dimensão específica. Nos próximos, né, eu acho que vai ser interessante a gente fazer isso. Mas vamos nessa então agora para a arte do Anderson. Anderson, essa daqui é a sua arte, cara, ela chegou muito próximo de evoluir e chegar mais próximos aí, mais perto, né, da primeira, saca? Porque ela tem também uma história muito fantástica, tá, tem um movimento muito bacana, porém os elementos, né, ainda faltou trabalhar um pouquinho melhor. Eu tenho primeiro esse daqui, ó, esse redemoinho, né, onde ele tem uma qualidade, eu consigo observar isso daqui, ó, ele tem uma qualidade tanto nas suas cores quanto nos seus contrastes e uma outra qualidade diferente, né, e também na qualidade de pixels, né, e uma outra qualidade que tá ainda melhor nos seus, realmente nos seus braços, né, acabei esquecendo o nome dessas paradas aqui, mas então nós temos essa diferença aqui e acaba causando um incômodo muito grande, não somente nas suas cores, não somente no
seus contrastes, o que tem, né, aqui, mas principalmente na qualidade aqui de pixels, beleza? Então tente escolher imagens que estejam um pouco mais próximas. O cenário de novo também, eu tenho uma qualidade diferente, as pedras elas estão muito focadas, então eu começo a ter toda essa diferença e talvez não seja, né, muito interessante, acaba confundindo muito o olhar. Eu tenho aqui alguns elementos que eu não sei se seria paraquedistas, aviões, alguma coisa assim, mas que gerou também incômodo, eu não consigo observar o que é e acaba sendo uma informação completamente desnecessária. É, pode ser deletada com tranquilidade, né? Não vai acrescentar tanto assim na história da sua imagem, porque a história está sendo contada exatamente aqui no início. Eu vou começar a criar algumas layers aqui também para a gente ir observando tudo, né? Mas a sua história está aqui, ó, no primeiro plano. Estou com um brush muito louco aqui. Ela está aqui no primeiro plano, né? Então eu quero sim que a pessoa observe para lá, mas que essa área aqui, ó, ela seja uma área do quê? De respiro, né? Para o telespectador ter uma tranquilidade nesse momento. Ele está vendo muita destruição, muita informação ali embaixo, mas quando ele sobe, ele tem uma área ali de respiro. E isso daí vai tornar possível, né, que o telespectador observe a sua imagem por mais tempo. É exatamente esse um grande objetivo, né, que a gente sempre quer na imagem, que a pessoa fique mais tempo possível observando e tentando entender, sentindo, né, coisas. Então esse é o meu grande de feedback aqui para a sua arte, principalmente, tá? As suas luzes, elas ficaram muito bem aqui aplicadas, elas estão invadindo o seu personagem, porém, elas têm pontas ainda que são muito grossas, poderia pegar uma borracha e ir limpando aqui, principalmente as suas pontas, para ficar bem suave, tá? E também as bordas aqui do seu personagem, ela ficou também muito dura, poderia criar um brush solitário aqui mesmo, vou pegar o meu aqui, beleza? Vou colocar ele no formato suave já mesmo e faça sem a seleção do personagem. Aqui você fez exatamente criando com a seleção, né, que você já tinha. Faça, ó, sem a seleção, com muita calma, muita tranquilidade, ó, vindo aqui nas beiradinhas com zoom, né, um pouco maior, com muito mais profissionalismo do que eu tô fazendo aqui, porque eu quero só mostrar mesmo. Mas você vai deixando, ó, as pontas deles, né, as suas bordas, um pouco mais suave, não tão dura assim, tá ligado? Então fazendo isso daí, né, o seu personagem ele vai começar a clipar, tudo vai ficando um pouco mais suave, a leitura vai ficando mais tranquila. As edges 100% duras, elas causam também uma leitura dura, né? Uma leitura pesada. E isso daí também não é muito legal. Mas vamos nessa então agora para a arte do Sandro. Sandro é também outra arte que poderia ter ficado um pouco mais acima se tivesse tomado cuidado com algumas coisas. Ela recebeu bons comentários, né? Quando você postou falando que parecia realmente uma capa aqui de filme. E isso daí tá fantástico. Realmente tá aparecendo aqui. Já tem toda a estrutura, né? Para uma capa de filme. É, não tem nenhum elemento passando muito por cima do outro. Tem aqui a mão dele passando por cima do seu segundo elemento, que é muito importante, seria legal, né, ter ele por completo aqui, mas do mesmo jeito, tem uma informação muito pequena, né, sendo tampada, então tá tudo, a leitura tá sendo bem sequencial. Porém, nós temos aqui alguns problemas exatamente com o seu plano, né, que nós temos aqui alguns elementos que estão focados, depois outros desfocados, como por exemplo aqui o personagem, o Homem-Aranha, e aqui as esferas, né, já estão desfocadas. Depois eu tenho também o seu outro personagem junto com o chão, o personagem tá focado, o chão desfocado, e depois aqui a parede também novamente focada, e também um pedacinho aqui em cima, né, que ficou com um pouco de desfoque. Ou seja, isso tudo é bem difícil de ser recriado na fotografia. Tem como, existe uma técnica na fotografia que você consegue criar dois pontos focais em distâncias diferentes, mas para isso você precisa quebrar a lente no meio, fazer ter um traço na lente do meio que vai criar uma área diferente, enfim, né, é uma coisa muito complicada, e três pontos focais seria muito mais difícil, né, então não sei se esse daí foi o seu pensamento de utilizar essa técnica, né, de fotografia aqui na sua arte, mas tenha cuidado, porque é exatamente um cuidado, né, muito maior que você realmente precisa tomar para recriar, né, tudo isso daí aqui na manipulação. Então, o que eu aconselharia? Focar exatamente seu personagem principal, que é o Homem-Aranha, e o resto ir desfocando aos poucos, não um desfoque agressivo, que as bolas, as esferas, elas já estão muito agressivos para mim, o chão ele já está muito agressivo, mas então aos poucos você ir desfocando isso daí, elemento por elemento, caso seja possível, né, caso você tenha eles separados aqui em layers, então faça elementos por elementos, isso daí vai ficar realmente muito interessante. De resto, cara, tá bem interessante, o seu chão junto com os personagens não está batendo muito bem, tá, ele tem também uma perspectiva aqui bem diferente, eu vejo que ele foi aqui esticado, né, para caber na sua imagem, mas tenha cuidado, né, também novamente com isso daí, tente encontrar, né, chãos que vão ser realmente muito mais viáveis, né, para colocar aqui, vai ficar realmente muito mais realista, ficar estendendo, distorcendo, isso daí tem que tomar um cuidado, beleza? Mas então, principalmente aqui, ó, esse seu plano, ele tem uma leitura bem legal, bem suave, fazendo S, né, eu gosto muito de criar essa leitura aqui em S, a gente começa por aqui mais ou menos, ó, no braço dele, vem pra cá, vem personagem, e a gente vai fazer uma leitura assim, super curvada, né, e isso daí gera também movimentos na imagem, eu não preciso colocar elementos aqui em movimento realmente, né, se eu fizer essa leitura aqui do personagem sem S, por exemplo, o telespectador já vai ter um movimento criado na sua cabeça.
Muito bacana, cara. É, vamos nessa então agora para a próxima, a arte do Galaxy. Galaxy, caramba, confundi agora. O Galaxy, né, que ele foi o vencedor do último desafio. É, infelizmente não teve nenhum vídeo aí de feedback, né, mas eu acabei mandando para os alunos um feedback bem completo para eles. Mas então vamos nessa aqui observar a sua arte. Primeira coisa, tá uma arte bem bonita, tá uma arte bem bacana. Eu ainda deixaria a sua modelo um pouco mais escura, tá, comparando junto com o cenário. Vocês nunca devem imaginar, né, que o telespectador vai entender como vocês. Então, você imaginou que tinha um LED aqui na frente da modelo e por isso que ela ficou iluminada, né? Mas o telespectador vai entender isso daí como um erro na grande maioria dos casos. Portanto, aqui eu colocaria minha modelo mais escura, comparando junto com o nosso cenário que tem muita luz. E essas luzes aqui, para mim, foram realmente maiores problemas, porque tem um nível muito grande aqui, fica uma informação muito extensa, né? Tem luz aqui, esse lado ele tá até mais pesado do que esse outro, então temos pesos aqui diferentes dessas luzes, e principalmente essas duas luzes aqui em cima do óculos dela, que eu acho que poderia realmente deletar elas, não foi uma informação bem interessante, levou um olhar para uma área que não tá interessante, e se você observar de longe, né, acaba seguindo junto com a modelo, acaba formando outras coisas aqui, né, a leitura vai ficando bem complexa. Aqui também essa faixa, eu trabalharia ela na frente da modelo, tá? Colocaria esses planos um pouco mais divididos, um primeiríssimo plano, que é a sua faixa, a sua modelo e depois o seu cenário como background. A sua modelo, talvez você trabalhou aqui com a limpeza de pele, eu acredito que um dodge burn no seu rosto, talvez, mas faltou ainda, ó, vejo que tem algumas diferenças aqui, tem muita mancha e principalmente aqui na barriga dela, eu vejo uma mancha que me chamou muita atenção. Então, durante a sua limpeza de pele, né, eu já faria esse ajuste e já retiraria, então, exatamente essas manchas. E talvez agora por último, né, seria o seu plano. Eu vejo aqui no modelo, nós temos aqui o plano indo para baixo, tá? Mais ou menos o horizonte dela aqui. Ó, consigo observar claramente, o horizonte do meu modelo, ele tava exatamente aqui nessa medida, né? E o do seu cenário, veja como que ele tá absurdamente mais alto, seguindo aqui no pescoço dela pro rosto. Então, isso daqui gera um problema. E o seu carro, ó, portanto, a modelo, ela tava olhando para baixo, né, a câmera. E a do carro aqui, o câmera tava mais ou menos de baixo para cima, de cima para baixo, ele tava de forma diferente. A gente consegue observar esse desconforto, né, nos seus planos. Então, portanto, cara, esse daí é um grande erro, na verdade, tá? As luzes, elas acabam gerando desconforto na leitura, fica muito pesado. Mas esse, principalmente aqui do plano, talvez você passou despercebido, né, mas para quem sempre entende, para quem sempre estuda desenho, principalmente, vai reparar isso daí logo de cara, que a modelo tinha um horizonte e o seu cenário tinha outro completamente diferente. Trabalhando isso, cara, seria uma arte realmente fantástica. Mas ainda faltou, então, simplesmente esses três pontos, né, se eu não me engano, que eu falei. Beleza? Vamos nessa, então, agora para a próxima arte. Estamos chegando agora no final, né? A arte da Paula, ela foi super bem elogiada no Instagram quando eu postei. Todo mundo falou que tava um absurdo de interessante e eu concordo com todo mundo. Ficou realmente muito bacana. Portanto, ela tá aqui até em quarto lugar, né? Nós temos algumas outras artes que vocês vão entender o porquê eu coloquei elas na frente, mas ela tá aqui super na frente porque eu realmente concordei com todo mundo. A minha correção aqui, Paulo, seria, ó, primeira coisa aqui na mão dele, tá? Me gera um certo tipo de desconforto, ela tá bem iluminada e o cenário tá bem escuro. Então, trabalharei um pouco melhor isso daí, colocando uma sombra um pouco mais pesada também aqui, ó, na pontinha do seu dedo, que seria exatamente, então, a sombra de contato, né? O Contact Shadows. Eu teria que ajustar aqui tudo, enfim, mas faria aqui uma sombra bem pesada na pontinha do dedo dele, que faria, então, esse Contact Shadows, já ajuda a demonstrar, né, que ele realmente está tocando naquele ambiente. E escureceria um pouquinho ela, então deixaria o cenário um pouco mais claro, que iria combinar um pouco melhor, porque aqui essa sombra da viga, né, ela ficou muito preta, muito escura, ponto de perder a informação. Mesma coisa também aqui no personagem, eu tenho informações que acabaram perdendo, né, nas áreas de sombras, tome sempre cuidado com isso. É legal manter, né, essas informações para que as pessoas observem, né? É legal deixar uma dúvida, pô, o que, que será que é isso? O telespectador que decide. Mas tem coisa que não, a gente tem que seguir realmente. Não existe na natureza nada preto, né, nada branco 100%. A gente sempre está observando, né, algum detalhe, alguma informação e outra. E agora o meu principal, então, feedback na sua arte, exatamente trabalhar as luzes aqui dela, pelo contrário das sombras, né, trabalhar as luzes. Se você tivesse deixado os seus elementos realmente aqui neon, né, que seria então essa parte aqui do som e também as logos aqui do Spotify, se eu não me engano, né, e eles iluminados e não o seu cenário, escurece o cenário e deixa esses elementos iluminados, eu acho que ficaria bem mais interessante e iria casar até melhor com essa luz que vem aqui no rosto do seu Spider-Man. Essa luz aqui do cenário, pô, ela tá bacana, mas só que o sol fica como se ele tivesse muito próximo aqui da Terra, como se ele tivesse realmente saindo aqui do lado da fonte, do seu fotógrafo. Simplificando, né, seria praticamente um softbox, né, tipo
colocando softbox aqui, a gente teria exatamente esse formato aqui de luz. Então, eu acho que se escurecesse o seu cenário, mantivesse aqui no seu personagem mesmo, essa mesma luz, ficaria interessante, mas colocasse todos os elementos, então, tanto do som aqui quanto do Spotify em neon, brilhando realmente, ia ficar realmente bem mais interessante. Isso daqui você poderia fazer sempre, bem facilmente aqui, ó, colocar um brush, acho que ele já tá na forma suave. Aí vem trabalhando, né? Trabalhando um pouco mais de neon. Aqui no branco, teria que fazer um pouco mais de cuidado. Não poderia ser assim, né? Tão agressivo, né? Com o brush tão grande. Mas vem fazendo, pode até mesmo duplicar a sua layer e colocar um Gaussian Blur nela, né? Com Blend Mode também. Assim você vai conseguir sempre esse mesmo efeito. Mas assim, então, ó, a gente vai conseguindo também levar o olhar do telespectador aos pontos de interesse da imagem, né? Eu quero que ele observe isso daqui realmente. Quero que ele veja, ó, o meu Spider-Man. Ao contrário. Ó, então assim a gente vai conseguindo levar o olhar realmente ao ponto que eu quero, beleza? Esse aqui então foram os meus feedbacks, né? E vamos nessa, pular pro próximo. Math by Productions. Math by Productions criou uma arte também fantástica. Eu achei ela muito bonita. Tem cores muito, muito fantásticas. Eu gosto muito desse cyan, né? Não é nem azul e nem o verde, realmente tá ali no meio termo. E um contraste muito bom aqui embaixo, né? Tem metade da foto numa cor quente, metade numa cor fria. Isso tudo vai trabalhando os sentimentos do telespectador. E não só isso, mas também vai trabalhando aí a leitura, né? Da sua imagem. Onde que eu quero realmente separar, né? As informações. Onde que eu quero que ele observe. Tudo isso ajuda muito na leitura. Os meus feedbacks aqui, cara, são bem simples. Daria para corrigir também e estar um pouco mais acima. Seria aqui no segundo, primeiro lugar, talvez, viu? Seria aqui, ó, primeira coisa. Esse elemento, principalmente, aqui seu, tá? Esse daqui, ó, essa ventoinha, né? Ela tá passando exatamente aqui, ó, por cima da sua modelo. E qual que é o problema dessa parte que eu tô apontando e não simplesmente essa? Que também essa daqui é um grande problema, tá? Mas essa daqui, principalmente, ó, nós temos um V, né, aqui praticamente na nossa modelo. Um V que seria invisível, mas que ele existe, ó. Nós temos aqui uma ligação em V. E quando essa ligação, ó, tá bem certinha aqui junto com outro elemento, que mesmo que esteja muito atrás, recebendo perspectiva aérea, enfim. Mas quando ela tá ligando exatamente aqui, a leitura fica mais ou menos somada, né? A gente consegue fazer uma leitura bem sequencial dessa área, coisa que você não quer. Você quer que observe o redemoinho e depois observe a modelo, né? De forma separada. Mas aqui não. Fazendo assim, a gente tem uma leitura muito sequencial e acaba confundindo. Sempre veja também a sua arte de longe, né? A sua arte de longe, ela vai te contar muita história interessante. É legal colocar o history até mesmo aqui, bem pequenininho, que é onde você consegue observar todos esses detalhes e uma outra perspectiva, né? Então, colocando, ó, em vez dessa ventoinha, né? Dessa asa aqui, tá aqui, eu colocaria, ó, faria uma seleção dela, giraria um pouquinho e colocaria ela aqui, ó, bem simplesinho mesmo, resolveria esse problema e até mesmo ajudaria, né, porque assim a gente tem, ó, um fechamento aqui mais ou menos do plano, né, levando o olhar exatamente então para nosso modelo. Isso é muito legal, tá? Outro detalhe bem interessante, opa, eu acho que eu risquei tudo em cima aqui da própria imagem. Outro detalhe bem interessante são aqui nas suas luzes, tá? Você poderia trabalhar um pouco melhor os highlights aqui, ó, dessas bombas. Nós vemos que tem luz, né? Mas essa luz, ela não tem uma continuidade. Ela para num simples tom aqui, né? Um tom meio colorido. Então, trabalhasse um pouco melhor aqui, ó. Ferro vai ter uma reflexão, né, diferente. Então, trabalhado tudo isso, já ia ficar um pouco ainda mais realista. Não do jeito que eu tô fazendo, né? Seria com um pouco de cor e tudo mais. Porém, trabalhado isso daí com toda certeza. E agora as duas luzes principais, que seriam essa daqui, ó, da parte de ferro. Ela tá posicionada primeiro em lugar errado, que seria mais nessa parte aqui de pano, eu acho, da roupa dela. Tá posicionado mais ou menos nessa área aqui. E, opa, eu tô de novo desenhando por cima da layer principal dele aqui, né? Então eu acho que poderia posicionar, ó, esse seu flare, que seria na parte do ferro, poderia posicionar aqui nesse cantinho, que ele fosse aqui assim, ó. Ficaria um pouco mais realista. Seguiria um pouco melhor com a luz do seu cenário, né? Essa luz aqui, ó, eu vejo também que ela trouxe uma seleção muito dura, tá? Então teriam aqui uns fiozinhos de cabelos ainda passando por aqui. E esses fiozinhos seriam dessa mesma cor, dessa mesma tonalidade. E não brancos, tá? Sempre com essa tonalidade um pouco mais clara e da cor original do seu cabelo. Poderia trabalhar até melhor esses fiozinhos também, depois vindo um pouco mais pra cá, enfim.
Então, teria essa luz, essa daqui e essa também da espada, que não mostra, não demonstra, né, pelo cenário, onde que ela, da onde que essa luz vem, como que essa espada aqui está refletindo uma luz. Eu não consigo ter essa observação. Então, ou você poderia também expandir, demonstrando que era uma espada luminosa, né? Pô, essa daqui é uma espada luminosa, não é uma simples, não é simplesmente um flare, né? Ou então demonstrado pelo seu cenário, tá? Colocado aqui alguma luzinha vindo, alguma fonte assim de luz, mas como eu disse, não é interessante. Então, tomado um pouco de cuidado e feito então esse flare, ó, seguindo o seu cenário. Eu tenho essa luz aqui, então esse meu flare seria aqui embaixo, né? E não na parte de cima da minha espada. Observando ela sempre como 3D, né? Seria exatamente aqui na parte de baixo e não em cima, perfeito? Aqui é também a sua bandeira. Ela tem esse mesmo problema, não diretamente, né? Mas eu tenho aqui, ó, quase um V e aqui a bandeira saindo também de frente, né? Não tá batendo aqui certinho, diretamente no V, né? Mas também leva toda essa visão, então tome sempre cuidado. E trabalhado melhor, esse flare aqui, ele ficou bonito, ele tá muito bem escolhido, né? Mas trabalhado melhor ele aqui, colocado mais luz, talvez aqui na tiara, ó, tudo que é ferro vai receber um pouco mais de luz, né? Vai receber uma, um reflexo bem diferente. Então, ó, observando de longe, ó, esse meu ajuste que eu fiz, já fica uma coisa um pouco mais bonita, né? Então, trabalhado um pouco melhor de luz e observado melhor, né? Todas essas questões, beleza, Math? Incrível, e vamos nessa então agora para a próxima, o Den. Galera, o Den e aqui o Math, eles ficaram numa disputa, cara, muito grande entre segundo lugar, tá? Novamente, esse segundo lugar e primeiro lugar é simplesmente simbólico, né? Mas eles ficaram aqui muito próximos na minha percepção, né, de nível de correções. Aqui o Den, pelo contrário, eu achei que a principal feedback que poderia dar foi trabalhar melhor os elementos, né? Não sei como, saca? Porque é interessante tomar cuidado também, colocar muita coisa assim, talvez não fique interessante. Mas se tivesse um pedacinho aqui da cidade, deixa eu criar uma layer, né, que já logo para não ter o problema. Se tivesse aqui um pedacinho de uma cidade, talvez, saca, bem lá longe mesmo assim, e bem pequenininho, talvez fizesse o teste, né, não sei, porque é legal essa visão que ela tá muito alto, isso daí eu também gosto. Mas somente fizesse um teste, né, onde o horizonte acabaria mais ou menos aqui embaixo, e o restante então seria todo esse céu mesmo. E o segundo segunda coisa, né, seria trabalhar então melhor também as luzes. Essa luz aqui, ela tá bacana, mas ela poderia expandir como esse flare. E esse flare, ele não precisaria existir, porque a sua luz forte mesmo, ela claramente, né, observando o seu cenário, as suas nuvens, ela tá vindo mais dessa área aqui, né, em vez dessa parte aqui de baixo. Então essa parte aqui de baixo da mão dela seria só um pontinho. Só umas coisinhas assim, saca? E aqui sim a gente teria uma luz invadindo nosso personagem. Poderia invadir até mesmo um pouquinho aqui desse outro lado, como você já fez, né? Observei agora aqui. Poderia também passar um pouquinho desse outro lado aqui, bem suave, né? Mas ficaria mais interessante levar então essa luz seguindo o seu cenário, né? Tá mais em cima, então não crie mais embaixo aqui, mesmo que ainda esteja próximo. Ainda gera confusão também. Esse highlight, ó, passando, ring light, né? Na verdade, passando aqui em volta, ele não teria necessidade, porque seria a parte aqui da frente da capa, né? Então não teria necessidade. Talvez criou até um volume aqui, ficou legal, mas esse principalmente aqui não precisaria, né? É isso que eu tô passando o brush aqui agora. E aqui embaixo também, ó, não precisaria dele. Poderia deixar ele sem mesmo, a capa 100% dura, ficaria mais até interessante. Aqui mesma coisa, no pé dela nós temos luz desse lado e depois temos luz também desse lado. Isso daqui é difícil de acontecer, então tivesse decidido, né, eu quero a luz então mais potente aqui desse outro lado aqui realmente. Então fizesse essa luz mais ou menos aqui, aqui já seria, ó, aqui já seria um ponto que teria essa luz desse outro lado. Depois aqui de novo, seguindo um pouco mais para cima talvez, e não tivesse também aqui desse outro, beleza? Observando o cenário a gente já tem muitas respostas, né, para o que vai acontecer na nossa arte. Mas então, cara, de resto, tá incrível, a sua nuvem tá muito bonito, o seu asset, né, de nuvem tá muito bonito, a sua chuva também tá legal, apesar que poderia dar um movimento ainda pra ela, veja que ela tá caindo muito reta, poderia criar um pouco de S também aqui nessas nuvens. Você faria isso daqui através de várias ferramentas, né, Ctrl T talvez, e ajeitaria aqui a perspectiva, o warp dela, enfim, tem várias formas pra fazer isso daí. Mas de resto, cara, é uma arte linda. O simples funciona muito melhor, né? Fazer o simples é muito difícil, além de tudo. Então, por isso que eu falo, é legal tomar cuidado, né? Colocar, talvez, fazer um teste aí com elementos, mas sempre tomar cuidado também, porque não pode nem ser muito vazio e nem muito também informação, né? Caminho do meio, tanto na arte quanto na vida. Vamos nessa continuar então, Den, parabéns, cara. Segundo lugar aí pra gente, junto com o Math e todos os outros, tá, galera? Mas vamos então entrar agora no nosso primeiríssimo lugar. Então, Pablo, cara, vamos lá. Primeira coisa, tem uma grande porcentagem aí pessoal que eu escolhi essa arte sua, tá? E gostei muito desse asset, principalmente do Homem-Aranha. Eu gosto muito do Homem-Aranha, principalmente esse daqui mais antigo, com essa capa em cima dele. Me lembra bem o Homem-Aranha
de PS2 quando ele começava no jogo, né? Então eu gostei muito e tem uma porcentagem sim por causa disso, mas principalmente, como eu disse lá no grupo, pelo seu plano. O plano foi o mais complexo, a grande chave realmente para sua arte. É muito difícil de trabalhar com esse tipo, né? Mudar aquela percepção que a gente tem do plano real, que é tudo muito reto, observado de frente mesmo. Então trabalhar um outro plano é uma coisa extremamente difícil, tanto de pensar quanto também de observar e fazer alguma coisa bem interessante. Mas você conseguiu, cara. Você conseguiu exatamente fazer o que era preciso, né? Então eu dou realmente parabéns por isso, porque seria alguma coisa que eu mesmo nunca pensaria. Eu tenho uma super dificuldade para fazer essa área, tá? Mas vamos nessa agora então, observar aqui alguns feedbacks. Eu gosto muito das cores, tá? As cores, elas estão bem bonitas. Também tem uma ótima porcentagem aí no meio disso tudo, por ter escolhido a sua em primeiro lugar. Tem a combinação aqui também, não tá nada monocromático, mas tem uma combinação também muito ótima do verde, do azul, né, do cian, para o magenta. E eu gosto muito, cara, essa combinação, ela sempre me encanta, porque eu sempre tento também, né, fazer nas minhas artes. Então eu gosto muito dessa combinação aqui, parabéns por isso daí também. Mas agora vamos nessa ver os feedbacks que poderiam ser bem melhores. Nós temos aqui no seu personagem uma luz vindo muito forte aqui na parte de cima dele. Temos aqui também na jaqueta, né? Aqui poderia até mesmo reforçar, mostrar também que essa luz ela estava vindo para cá, já que não tinha, né, na imagem original. Mas já que desse lado tem, então poderia sim criar também, talvez um pouquinho aqui desse outro lado, talvez um pouquinho aqui, ó, no tênis dele, reforçasse nessa ideia então dessa luz potente. Mas nós não temos essa interferência aí de luz aqui no nosso cenário. Então tem duas opções nesse meio, né? Ou estaria abafando essa luz, o que eu não aconselho muito, tá? Porque tiraria aí um pedaço da leitura aí de toda a sua passagem de luz, né? Então, mas você poderia, talvez, abafar essa luz aqui de forma selecionada através de um curves, por exemplo. Ou do jeito que eu prefiro muito mais, seria então assumir essa luz vindo do seu cenário. Então que o seu cenário tivesse aqui uma luz muito mais potente. Deixa eu tirar essa linha. Que o seu cenário tivesse aqui de alguma maneira, não dessa forma que eu tô fazendo, tá? Mas uma luz um pouco mais potente, então, assumindo. Pô, tem uma luz aqui, mas realmente, ó, ela existe, tá? Não sei, dessa forma aqui tá horrível. Mas mostrado pro telespectador que ela realmente existe, né? Talvez ajustando alguma coisinha ou outra assim, já vai ficando um pouco mais interessante. Selecionado então somente seu cenário também, né? Deixado um curves iluminando um pouquinho mais também o seu cenário para ir seguindo exatamente com essa parte, ou principalmente o seu cenário aqui na parte desse prédio, né? Que ele, as áreas brancas, né, fossem um pouco mais iluminadas, um pouco mais próximas, como estão aqui no capuz do seu personagem. Isso daí seria muito interessante, tá? Mas lembre-se, porque como nós temos aqui um outro plano, então a luz vindo aqui de cima teria que ter um sol no pôr do sol, praticamente, né? Porque aqui nós estamos observando ao contrário, né? A luz realmente vindo do céu meio-dia, por exemplo, estaria batendo então diretamente no peito do seu personagem. Então entenda tudo isso daí, né? Todos esses problemas e saiba resolver. Existe sempre uma forma. Saiba resolver isso que vai ficar muito interessante. E depois, então, continuando com a nossa luz, né? Nós temos que trabalhar a nossa sombra, finalizando simplesmente então com a sombra. Aqui a sombra sua, cara, ela deveria ser ainda mais, ó, jogada mais pra frente, tá? Seguindo junto então com a sua iluminação. Tem luz aqui nessa parte de cima, então ela vem um pouco mais pra cá, talvez um pouco mais pro lado também, mas o importante seria ter uma sombra um pouquinho mais marcada. Já que eu tenho essa luz tão forte, né, vindo aqui da parte de cima do capuz do personagem, então a luz, a sombra sua, ela teria que ser um pouquinho mais marcada, demonstrando então da onde que tá, né, vindo realmente essa luz, beleza? Mas, cara, trabalhando esses dois aí, o que nem senti falta assim realmente, né, são só feedbacks, observando agora com mais calma, com mais tranquilidade, e sendo até um pouco chato mesmo, né, pra ter realmente uma arte que vai ser finalizada com tranquilo sucesso, né. Mas então, esse daqui foi realmente meu feedback e novamente, cara, parabéns, a sua arte foi incrível. E junto também com todas as outras, como eu falei lá no grupo nosso, mais importante a gente tá realmente praticando, né? Não importa nada eu ter uma ideia, mas eu não saber fazer a sua execução. E muito menos também, né? Não adianta nada eu ter várias ideias, mas não ter aqui a minha boa vontade realmente de estar buscando elas, né? Eu posso estar utilizando todo esse poder do pensamento, né? Toda essa estrutura aí de pensar alguma coisa muito forte, mas se você não estiver praticando, se você não correr atrás disso, você vai ser simplesmente uma pessoa sentada na cadeira pensando coisas. Então, o mais importante é que a gente realmente saia e faça, né, de uma forma ou outra. E aqui nesse desafio vocês estão provando, né, cada vez mais
que isso daqui vai trazer bons resultados, né? Ótimos frutos para todo mundo. Eu tenho certeza disso, que em um ano ou menos, né, nós já estamos em outro nível, né, avançando cada vez mais. Mas é isso então, galera. Isso daqui foram os feedbacks de todas as artes. Eu espero que não tenha ficado um vídeo absurdamente muito longo, que eu acho que já ficou sim, né? Mas de todo jeito, eu espero realmente que vocês tenham aprendido alguma coisa nova. Você que não participou do desafio, mas assistiu o vídeo também, muitíssimo obrigado, né? E que você tenha também aprendido aí junto comigo. E continue assistindo, porque em breve vamos ter mais outra versão desse desafio. Muito obrigado, galera. A gente se encontra no próximo vídeo.